Oi, pessoal, tudo bom? Hoje nós vamos fazer uma pintura usando a mão esquerda. E para quem eu sou destra, eu vou usar a mão esquerda. E para quem é canhoto, é bom usar a mão direita, tá? Para que isso? Para a gente treinar novos caminhos no cérebro, tá bom? Isso é um exercício super legal que ajuda a gente na criatividade. No meu curso de pintura em aquarela, eu tenho um módulo que trata só desse assunto com uma pessoa que é especialista, que é a Thaís de Menes, do Linguagens que Conectam, né? Que se você tiver interesse também, é só entrar lá, é @ Linguagens que Conectam, tá? Que tem aí um monte de coisa a esse respeito, super interessante. Ela se aprofundou bastante no tema e eu convidei para fazer um módulo só sobre esse treino de criatividade, de você criar novos caminhos, né, no cérebro, para poder ampliar, para poder ficar mais sagaz, vai, mais rápido na coisa da criatividade, que a aquarela ela precisa de rapidez, né? Então hoje é assim, nós não vamos ficar preso em estética, no resultado, nossa, ficou ruim, ficou bom, não. Vamos treinar, porque isso, com o treino, a gente vai se aprimorando cada vez mais, né? Então eu vou molhar o papel com o meu sprayzinho aqui de shoyu, tomar cuidado para não encharcar. Eu gosto de usar esse spray, pessoal, pelo seguinte, eu não, quando a gente molha com pincel, a gente raspa muito, né? Passa muitas vezes, tal. Isso não é legal, tá? O sprayzinho, ele nem toca. E eu, ó, vou aproveitar e molhar também as minhas pastilhas, tá bom? Então, vamos lá. Eu quero fazer uma praia. Então eu vou fazer aqui, ó, um azul. Eu vou fazer uma praia, que é uma coisa bem ampla. Vou querer fazer meio que um entardecer. Para isso, eu vou colocar nessa cor aqui no fundo. Errei, olha só. É essa mão, tá vendo? Tá vendo como é? Ó, a gente coloca, você começa a pensar, esquece até do que, fuga psicológica isso, não querer mostrar pra vocês. Olha só, quero fazer essa praia mais assim, final de tarde, então eu vou colocar um pouquinho de rosa, um rosinha com o ocre, ele acaba alaranjando, né? Aí aqui pra cima, vou usar um pouco do violeta, ó, tá? Até aqui vai bem, né? Não tem detalhe. Um pouquinho de azul cerúleo. Quero um pouquinho mais de azul aqui embaixo. Um pouquinho mais de azul também na parte superior, porque fim de tarde, na verdade, o azul já tá lá em cima. Tenta soltar a mão. Essa que é a ideia do exercício. Se você quiser, dá umas treinadinhas com o pincel. Ó, agora aqui, vamos fazer aqui uma montanha, uma cidade ao fundo. Eu vou aproveitar essa tinta aqui que eu fiz o céu. Colocar um pouco do Burnt Sienna. Agora que eu tenho que ir com cuidado, como a gente tá brincando aqui com mancha, não tem tanto detalhe, a mão vai que vai, né? Aí vamos dizer que lá no fundo tem um pouco de vegetação também, né? Ó, eu tenho que pensar que tá molhado, isso aqui vai sumir. Então a gente precisa, ó, vou misturando a tinta aqui, tudo muito rápido, pessoal. Noto que eu tô com um pincel redondo, só que saiu muito verde.
Não era essa a minha ideia. Então eu vou jogar um pouquinho mais de terra. Agora, vamos lá, eu vou marcar areia e aqui é que mora o perigo. E eu queria fazer uma entrada, ó, assim. Vamos pensar que tem uma perspectiva aqui, ó. E aqui uma areiazinha molhada que eu vou fazer, pessoal, com banho de siena, com um pouquinho desse tom aqui que veio. Aproveitar que ainda tá molhado e fazer o mar. Então, o mar, obviamente, um azulzinho mais esverdeado, que eu vou colocar um pouco do tom violeta que tá no céu. Ó, então, o que que é difícil pra mim, ó? Sai retinho. Antes da gente começar a colocar detalhe, eu vou pegar esse pincel chato, ó, esse aqui. Vou umedecer e vou retirar aqui na linha do horizonte, o mar. E vou também aproveitar aqui, ó, porque é nesse momento que o papel tá brilhante que a gente consegue os melhores efeitos. Ó, pessoal, não é sem dificuldade que eu tô fazendo isso, ó, meio tenso, mas é legal porque é realmente um exercício super enriquecedor, tá? Vocês vão se surpreender com a capacidade que a gente tem de fazer, porque a pintura, ela não é muito cerebral, né? Ela é uma atividade mais sensorial. Você vai perceber que é diferente a gente pintar com a mão esquerda. É muita coisa que você não simplesmente faz, né, instintivamente. Agora eu vou pegar esse pincel aqui redondo número 6 e vou dar algum detalhe. Então, com o quê? Com banho de siena, as mesmas cores que eu tava já usando, tá? E vou, ah lá, e molhado. Vou enxugar um pouquinho. Tá vendo que pra detalhe, coisa já pega um pouco, né? Deixa eu dar uma
limpadinha aqui. Papel aqui é um papel Winsor & Newton. Ele é um cold pressed e ele permite que você trabalhe, né? Se retire. Agora vamos pegar novamente o pincel número 10 e fazer simplesmente um reforcinho aqui na frente para a gente trazer essa imagem mais próxima. Vamos lá, pegar aqui o ultramar com o mais marrom, eu quero. Ai, pessoal, dá uma vontade de pegar com a mão direita, porque nem sempre sai do jeito que a gente queria, como aqui, ó. Mas isso aqui eu queria deixar no primeiro plano, realmente, ó, uma coisa, um gesto mais forte, né? Aqui, tá? Agora, ainda quero reforçar um pouquinho com marrom. Não tô feliz aqui com o cantinho. É uma pintura assim, ó. Tô pintando com a mão esquerda, procurando deixar o meu cérebro um pouco mais solto. Um pouquinho mais aqui antes que seque. É interessante porque a inclinação do pincel que a gente normalmente coloca com a mão que a gente está acostumado, ela é diferente do que acontece quando a gente usa a outra mão. Ó, com um papel molhado, eu vou novamente tirar um pouquinho do reflexo aqui. A tendência também, quando a gente pinta com o lado que a gente não tá acostumado, é entortar, né? Agora eu vou usar esse aqui, que chama Script. Muita gente chama ele de Script, que é um pincel que é mais pro gestual, né? Então vamos ver no que vai dar aqui. Ó, vamos misturar marrom só mesmo pra fazer um lance de gesto. Posso fazer aqui uns galhos e assim. Legal aqui que você vai inventando. Eu não tenho referência alguma nessa imagem aqui, deixando minha criatividade voar. Então, pessoal, agora secou e eu vou fazer alguns detalhes que eu precisava de fazer com papel seco, tá? Lembrando, né? Mãozinha esquerda, é detalhe mesmo. Fazer aqui um marrom, aproveitar o movimento natural da mão.
E lembra, isso é um treino, tá? É um treino cerebral do bom. Por quê? Porque o cérebro ele vai encontrar caminhos diferentes na hora que você for realizar algumas coisas da sua vida. Um mais fininho um pouco. Se quiser, treina um pouquinho num sulfite. Percebe que às vezes é mais tranquilo o movimento com a mão esquerda da esquerda para a direita, tá? Então, pessoal, ó, sem sofrer, é só um exercício, tá? Pra gente treinar. Então, eu espero mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês treinem bastante, não desistam de início, tá? É difícil, não é uma coisa fácil. Então, deem todos os descontos para vocês mesmos, tá bom? Se vocês gostaram, se vocês têm sugestão, deixa aqui no canal seu comentário, sua dúvida, tá? Não se esqueça de se inscrever. E eu agradeço muito vocês estarem aqui comigo, tá bom? Até um próximo vídeo, pessoal.